Bom, gente, eu venho aqui pra fora pra mostrar essa decoração que eu vou fazer, ó. O chapéu, esse chapéu aqui é de parede. Aqui foi a rosa que eu montei com chitão, ó, como ela fica belíssima. A decoração que eu fiz nas laterais. E é essa decoração que eu vou ensinar pra vocês fazerem hoje, tá? Eu vou dar por início aí o que é que a gente vai utilizar. Esse é um tecido, chapéu de palha. Essa rosa aqui você pode fazer para aplicar onde você quiser, tá? Onde você quiser você pode aplicar ela. Fiz essa decoração no chapéu que a cliente me pediu. Ela me fez a encomenda de 2 chapéus como esse daqui, ó. Esse alinhamento aqui eu vou mostrar para vocês como eu fiz, tá? Foi esse trabalho que eu vou mostrar para vocês hoje. Gente, eu vou mostrar para vocês agora o resultado. Passei a goma, coloquei para secar, ele ficou assim. Esse é o tecido sem a goma. O tecido sem a goma, ele é mais flexível. Olha que você consegue amassá-lo facilmente. Agora, o tecido com a goma... Não, o tecido com a goma, ele já fica duro, ó. Duro. Nota que para me amassar, até na mão, ó, ele não fica flexível. Ele fica parecendo um papel, ó. Esse aqui foi um... Olha, esse aqui eu já cortei pra adiantar. Olha esse aqui, ó. Ó, esse aqui inteiro, como é que ele fica, ó. A cor não muda, não altera a cor dele, permanece a mesma cor. Só que muda a espessura dele, que ele fica mais durinho. Vou cortar aqui uma pétala pra vocês verem como é que ele fica, ó. Ele fica igual um papel. Tá vendo? Aí, quando vocês forem riscar, procurem riscar o lado colorido também, ó. Pra dar um efeito. Mas, ó. Olha esse aqui. Tá com a goma, ó. Fica parecendo um papel durinho mesmo. É esse o efeito que tem que dar. Então, você faça aquela medida. 3 colheres bem generosa a cada litro de água, que o resultado vai ser esse. Aí, esse aqui você pode fazer com cetim, com organza, qualquer tecido que não tenha lycra. Tá certo? Então, o próximo passo agora eu já vou trazer frisado para vocês verem. Porque vocês aqui da escola aprenderam o método com papel, com aquela flor no filtro de café e com papel crepom. É o mesmo processo. Você vai esquentar a peça. Quando a peça chegar naquela temperatura, você retira do fogo e frisa. Coloca as pétalas dentro dela e pressiona. Esse é o segredo. Bom, gente, para fazer esse chapéu, como eu mostrei para vocês, esse chapéu de palha, aqui no Nordeste, ele é muito comum no São João a gente ter o cuidado de decorar nossa casa nessa época. Essa foi a encomenda que eu recebi de uma cliente e ela pediu que eu fizesse esse processo, né? Esse trabalho. E aqui é o chitão, tá? Você tem que colocar ele na goma. Para trabalhar não só com chitão, com qualquer tecido. Eu tô trabalhando com chitão porque aqui... E São João é o tecido que a gente mais utiliza, é o chitão, tá? Pra fazer muitas decorações. E você não precisa só pra fazer flor de tecido ser chitão, não. Você pode usar cetim, organza, qualquer um. Eu só não aconselho que ele tenha lycra. Mas de resto, você pode fazer com qualquer um. Jeans, organza, cetim, qualquer tecido que não tenha lycra. Você pode fazer esse processo. Aqui as pétalas já estão preparadas, ó. Tô engomada. Vou começar para fazer a decoração dele. Vou começar pela montagem do botão, ok? Você vai precisar de linha só pro botão. Se você não quiser usar a linha no botão, você pode passar a cola, mas o botão eu prefiro passar a linha. Eu gosto de trabalhar com a linha. Aí aqui eu vou formar um botão. Fiz 5 botões. Vou para montar o botão de tecido. Não vou colocar pichilho, nada nele não. Só vou envolver. Vou envolver ele. Aqui. Ó. E vou passar a linha aqui embaixo. Vou dar aqui 3 voltas.
Esse é o primeiro. O segundo não tá tão abertinho, eu vou colocar de frente com ele. E vou também unir com a linha, ó. O terceiro, vou colocar aqui de frente e vou envolver também com a linha. Botão é bom vocês fazerem com o número ímpar, tá? Aqui eu vou colocar quarto, já mais abertinho, ó. E o quinto. Já também mais abertinho, eu coloco aqui os dois. Sempre prendendo aqui embaixo. Quando eu finalizo aqui, eu vou a linha, não vou descer ela não. Eu vou dar a laçada aqui mesmo. E só vou tirar esse excesso de linha aqui de lado. Ok? E o nosso botão ficou assim. Vou agora com a cola de silicone, vou trabalhar com a cola de silicone. Se você tiver cola quente ou cola para tecido, também serve. Só que ela demora mais um pouco a secagem, tá? A instantânea não vai pegar no tecido. Então, eu vou separar aqui as primeiras que eu quero. Vou começar com quatro. Passo a cola aqui embaixo e vou deixar secando um pouquinho. Passo a cola aqui embaixo e vou deixar aqui um pouquinho. E deixo aqui. Notem que eu dei um tempinho de uma para outra, né? Eu dei um tempinho de uma para outra. Então, eu vou agora pegar a primeira, vou colar aqui no botão, dessa maneira aqui, ó. E seguro um pouquinho, tá? Ó. Vou pegar a primeira, coloco aqui e seguro um pouquinho. A segunda, vou fazer a mesma coisa. Vou colocar aqui do lado da primeira e vou segurar um pouquinho. E assim você vai colocando até finalizar aqui. Eu vou precisar da quarta para finalizar essa camada. Nota que aqui eu tô abrindo, ó, para colocar a quarta dentro dessa daqui e finalizar ela. Seguro aqui embaixo. E vou pressionando também aqui para a colagem ficar fixa, ó. Ó. Para a colagem ficar mais fixa. Enquanto essa daqui vai fazendo secagem, vou pegar mais quatro e vou fazer o mesmo processo. Depois que eu passei de novo, primeira, vou pressionando aqui embaixo, segunda, coloco aqui de lado. A terceira e a quarta. Nota que ela já tá dando um formato legal, né? Que é muito bacana você montar essa rosa. Ó. Né? Aí aqui vou deixar novamente essa colagem fazer o efeito dela. Enquanto isso... Gente, a cola de silicone, vocês sabem que ela é diferente da cola instantânea, né? Tem que dar um tempinho pra ela colar, principalmente o tecido. Então, você, enquanto você deixa aqui secando de lado esse botão, você vai passar a cola em mais. Agora, eu já vou passar a cola em 5.
Ao terminar aqui de passar a cola nas 5, você vem intercalando de novo. Só colocando as 5. Se você tiver cola quente em casa, melhor, viu? Se não, pode usar de silicone também. Bom, gente, aqui vocês vão colocando de acordo com a vontade de vocês, tá? Com a cola de silicone, você vai passando nas pétalas. Se você tiver a cola quente, ela é melhor, gente. Ela cola mais rápido. Eu, porque eu não tenho pistola e optei por trabalhar com a cola de silicone. Mas a cola quente, ela é melhor. Eu vou colocar aqui cola em 5 pétalas. A cola quente, ela é mais rápida, tá? Vou pegar aqui a primeira, vou colar no espaço e vou vir colando uma do lado da outra, ó, pra dar altura pra minha rosa. Essa camada aqui eu já vou fechar ela. Ó, nota que ela já tá alta. Pronto. Aqui tá faltando pétala. Vou segurar aqui embaixo, pressionar um pouco para elas ficarem coladas. Vou pressionar um pouquinho. Aí aqui eu vou continuar colando. Vou colocar mais cola aqui. Pronto, e ela fica assim, ó. Aí aqui vou virar novamente, pressionar bem para que as pétalas fiquem coladas, ó. Se você não tem tanta paciência, eu aconselho então que você cole com a cola quente, ó. Que é o final dela, como ela fica belíssima, né? Mas aqui ainda tenho que pressionar mais um pouquinho. Vou pressionar aqui só para ela ficar. Assim que eu terminar a colagem dela, eu já volto com vocês, tá? A colagem já tá finalizada, aliás, eu só vou esperar ela secar mais a cola para eu poder manuseá-la. Pronto, gente, aqui ficou a minha rosa, tá? As folhas eu fiz de outra cor, com outro chitão, mas eu tentei pegar o máximo do verde dele, pelo menos nas pontas, tá? A folha eu risquei pela tampa da peça, tanto a folha quanto a rosa foi pela tampa. Aqui eu dei uma cortada, ó, com a tesoura de picotar. Eu gosto muito dessa tesoura, tem pessoas que chamam tesoura de decorar, tesoura de picote. Eu gosto muito de trabalhar com ela, pra mim ela dá um diferencial no trabalho. Aqui, com a cola de silicone, nota que eu não trabalhei com cabinho, em hipótese nenhuma. Espalho aqui a cola. E vou só colar na rosa, tá? Vou colar aqui mostrando a ponta da folha, uma do lado da outra. E as outras vêm intercalando os espaços. Vou colocar 3 desse lado e 3 desse outro lado. Eu coloco aqui. E 3... do outro lado, ó. E ela fica assim, tá? Ó. Agora, gente, quando vocês finalizarem aqui, deixa ela secar um pouquinho. Deixa ela secar um pouquinho as folhas. Pronto, gente. A rosa, como eu disse, ficou assim. Esperei ela secar mais um pouquinho. Agora, o que é que eu vou fazer? Eu vou tirar esse excesso aqui. Tá vendo essa parte de baixo? Eu vou tentar cortar o máximo possível. Pronto.
Eu não vou deixar esse acabamento aqui não. O que é que eu vou fazer? Eu peguei um pedaço de chitão. Esse é o lado que não é florido. Esse aqui é o mais florido. Eu vou colar com essa parte para cima. O porquê que eu vou fazer essa colagem? Para cobrir esse acabamento aqui embaixo. Se eu fosse colocar a sépala aí, ela não ia ter tanta finalidade, porque essa parte não vai aparecer. Como eu vou colar essa parte aqui no chapéu, não vai aparecer. Então, não tinha necessidade de eu fazer a sépala. Esse trabalho que eu fiz com as folhas foi melhor, porque aparece nas pontas e também ajuda no acabamento. Mas se você quiser substituir as folhas pela sépala, fica à vontade. Eu é que gosto das folhas na ponta da flor, por isso que eu coloquei ela na ponta. Tô espalhando aqui a cola no tecido, ó. Esse lado que eu passei foi o lado inverso. O lado de cor vai ficar pra cima, pra dar uma segurada a mais aqui nessas folhas. E também pra ajudar no acabamento aqui embaixo, ó. Ó. Vendo? Ele não aparece o tecido. E ele dá uma segurada também aqui embaixo, ó. Você cola aqui espalhando, ok? E a rosa está por terminada. Agora, qual a decoração que eu vou fazer? O chapéu, ele tá cru, ó. Mas eu vou tentar mostrar pra vocês aqui a rosa, onde ela vai ficar. A rosa, ela vai ficar aqui, ó. Por isso que eu cortei o acabamento, tá vendo? Pra ela entrar o máximo no chapéu. Aqui de lado... Do ladozinho aqui, eu fiz uns aviamentos, né? Chama enviesamento, eu não sei como você conhece. Tipo uma sainha aqui, ó. Com o chitão. A linha veio, pronto, a linha veio com a linha e o chitão, ó. E vou fazer a aplicação nas laterais do chapéu. Pra ficar uma espécie de babado aqui, ó, do lado. Pra ficar um babado frisadinho aqui no lado do chapéu. E nessa partezinha aqui, eu peguei o tecido, cortei um pedaço mais largo, vou dobrá-lo ao meio e vou colocá-lo aqui, ó. Vou dobrar ele ao meio, deixa eu dobrar aqui. Tudo, gente, eu vou fazer costurado, porque se a minha cliente ano que vem, no próximo São João, ela quiser usar essa decoração para outra coisa, ela vai poder. Então, eu não aconselho que você escolhem não, tá? Ó, vai ser tudo na mão, tudo na costura. E aqui embaixo eu vou colocar esse pedaço, chitão envolvendo, pra ficar essa pontinha aqui. A rosa em cima eu fiz com o chitão oposto, tá vendo aqui? Ela é mais esverdeada, esse chitão, e aqui é azul. Aqui é uma estampa, aqui é outra. Você puder, você procura fazer isso. Aqui, questão de preço, eu pedi pra ela, aliás, ela que trouxe o chitão, ela trouxe o material, eu só fiz aqui o trabalho, ó. Eu vou finalizar esse chapéu pra vocês verem agora, espero que vocês tenham entendido. Aqui vai ser o babado, pra eu aplicar nas laterais aqui, e aqui vai ser o nosso término. Aqui eu vou dar um pontinho e vou dar um pontinho nas laterais. Assim que eu terminar, eu volto pra mostrar pra vocês. Bom, gente, aqui, ó, eu alinhavei ele todinho, fiz isso nos dois, ó, com a linha mesmo. Eu coloco linha porque depois a cliente pode tirar e colocar, aproveitar no outro ano e fazer outra decoração. Aqui a rosa, ó, deixa eu dar um ângulo nessa rosa pra vocês verem. Aqui as folhas dela. Ó. Tá? Coloquei o detalhe aqui do tecido também embaixo. Ó, o detalhe do tecido embaixo do chapéu. E ficou aqui os meus dois trabalhos. Esse chapéu você pode fazer menor, pode fazer com outro estilo de flor. Isso aqui fica ao seu critério, gente. É, se vocês gostaram dessa rosa de chitão, se vocês quiserem e bater uma meta, eu vou fazer aqui um desafio. Se chegar a 20 comentários querendo fazer a bonequinha de São João com vestidinho todo de chitão, só que frisado, numa peça aí bem legal, bem bacana, que todo mundo tem em casa. Se você quiser aprender a fazer a bonequinha de chitão, revestida com chitão, você coloca aí embaixo, eu quero fazer a bonequinha, eu quero fazer a boneca de chitão, que quando chegar aos 20 comentários, eu lanço o vídeo da boneca toda revestida com tecido de chitão, frisada, tá?
Aí você bota aí no comentário que no próximo vídeo vai ser o que eu vou mostrar para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Essa foi uma aula preparada com muito carinho. Aproveitei que eu ia fazer esse trabalho para cliente, já mostrei para vocês, compartilhei com vocês. Espero aí que você possa usufruir desse trabalho e gerar uma renda extra para você. Se você chegou até agora, comenta, curte, compartilha. Muito obrigada por ter ficado até o final. Se você não conhecia o meu canal, seja bem-vindo, se inscreve aqui embaixo. Bem, esse foi o trabalho que eu fiz hoje, o nosso trabalho. Quiser a bonequinha, não esquece não, comenta aqui embaixo. Fiquem com Deus e até a próxima!